Obrigado por ter assistido o nosso vídeo. Por gentileza, deixe seu like e inscreva-se no canal. Deixe um comentário no vídeo, seja um bom dia, boa tarde ou boa noite, ou ainda uma frase para incentivar nosso canal. Seu apoio é importante para ajudar no crescimento do nosso canal. Seguem sugestões de mais vídeos para continuar assistindo aqui.